Caso Julia Lopes de Almeida. Você já ouviu falar da escritora Julia Lopes de Almeida? Talvez você já tenha ouvido falar sobre ela, porque a sua obra tem sido recuperada recentemente, tem aparecido na, na, em listas de livros obrigatórios de universidades, nas, nas críticas literárias de jornais e também em alguns booktubes. Mas também é possível que você não tenha ouvido falar da Julia Lopes de Almeida. Isso se deve a todo um processo de apagamento que começou a, a se dar em cima da sua obra desde, uh, desde o falecimento da escritura. A Júlia Lopes de Almeida viveu no início do século XX no Brasil e publicou muitas obras de variados gêneros. Ela publicou contos, crônicas, cartas, uh, romances, ensaios e também uh, produziu literatura infantil. Ela fez parte de um grupo bastante seleto de intelectuais do Rio de Janeiro, e inclusive foi cogitada para fazer parte da Academia Brasileira de Letras, e só não fez parte porque era mulher. Então, é uma escritora que circulava muito bem, que vendia muito, que era bastante respeitada por seus pares, e que depois de sua morte teve todo esse processo de apagamento. Uh, desse escritório eu gostaria de selecionar três obras. Né? Uma delas é o romance A Falência, que tem sido indicado para várias, uh, várias como, como leitura obrigatória para vários vestibulares do, do país afora, que vai tratar do boom do café no Brasil, como né, uh, esse, esse aumento na exportação do café esse aumento na produção do café fez com que algumas pessoas enriquecessem e movimentou a economia nacional de alguma forma, né, mudando a vida de, de, de algumas pessoas que estavam envolvidas nesse processo. A gente começa no, já no início do romance a perceber como de fato o café modificou, pelo menos, alguma, né, nessas regiões ali em que as, é, existiam esses funcionários que tinham que carregar sacas em burros até o porto para que ele fosse exportado, nesse, desses galpões em que o café era. Armazenado, né? E, e essas pessoas, inclusive, que viviam na vizinhança e que acabavam juntando esse café que saía da rua, né? Caía na rua. A gente percebe também nesse romance: a gente tem a representação dos subúrbios cariocas, né? Que é onde vivem os funcionários da família do Francisco Teodoro, que é o dono desse, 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 desse galpão, né? Onde a gente tem essa produção de café aí para exportação, que é um cara rico. E a gente vê então também uh, essas pessoas que, que, que estão ali à sua volta, né? em, na, a sua família, as pessoas que estão à sua volta também produzindo café, ou também trabalhando com isso. Uh, existe um acontecimento na vida da família do Francisco Teodoro que é bastante radical e, e faz com que a sua esposa, suas filhas, uh, seus agregados, sua enteada e tal, uh, sua afiliada, eles passam por uma mudança muito forte e de vida, né? o que vai ser um tema bastante recorrente na escrita da Julia Lopes de Almeida: essa capacidade, principalmente essa capacidade das mulheres, de darem a volta por cima, de estudar, de trabalhar e de fazerem coisas que a vida inteira eles disseram que não era possível fazer. Então, é uma obra muito interessante, e tanto por, por essa questão de contexto social, quanto por essa questão. De protagonismo feminino, mesmo. Outra obra que eu gostaria de conversar com vocês e que também diz respeito a um tema semelhante é O Correio da Roça, que é um conjunto de cartas ficcionais, né, em que tem uma mulher que escreve para suas sobrinhas, falando da importância dessas meninas estudarem, dessas meninas se integrarem do ambiente em que elas vivem, que é o ambiente da roça, e que elas não precisam estar focadas apenas nas questões de moda, né, e, e outras. E, e outros gostos que são estimulados para que sejam delas. Né? Que elas podem e devem agir no mundo do, do qual elas fazem parte. Então, há, há, existem várias obras, vários romances, contos em que a Julia Lopes vai advogar por isso. Né? Olha, por mais que digam que você é frágil, que você é infantil, que você não tem capacidade por ser mulher, você é capaz, sim, né? de estudar, de gerir, uma, de gerir uma família, de gerir uma empresa, de gerir uma casa... Uh, especialmente se as condições forem uh, adequadas para isso. Né? E a terceira obra que eu queria comentar com vocês é a colestane de contos chamada Ânsia Eterna. Eu gostaria de destacar três contos: né? A Caolha, né, que é um conto que eu já falei em outro vídeo, Os Porcos, que é, traz um tema uh, também relativo à, à vida das mulheres, mas a partir de uma perspectiva que deira o horror. Né, pela própria construção de tema então um tema é um, um conto bem interessante de ler e também o caso de Ruth que vai trazer um tema que talvez não fosse tão uh, tão comum dentro da literatura né? embora fosse um tema talvez recorrente na vida das mulheres que é a questão do assédio. Então a gente percebe que muitas vezes esse comportamento uh, mais retraído ou uh, esse silenciamento mesmo é fruto de um ambiente que é hostil, para que as mulheres falem sobre uh, os assédios que vivem, né, as opressões que elas, que elas vivem, e como isso pode ser definitivo no caso uh, de, algumas, né, de algumas vivências. Então, eu convido todos a conhecerem Julia Lopes de Almeida, é um caso que merece uh, destaque, e, e eu fiz questão de conversar sobre ela, de trazer algumas dicas de livros para que vocês conheçam um pouco mais dessa autora maravilhosa, que representa um pouco do Brasil. Nesse início do século XX.